ficou com a bola. Ele tenta pegar bloqueios ali pelo lado esquerdo. Avança, ganha ali. Descida para o São Paulo Storm, linha de 23. Quinho recebeu, entregou o Finex, vai tentar correr pelo meio, tenta agora cortar para a esquerda. Chegam três jogadores, entre dois para ficar o tempo. Linha de 22 jardas, restando aí pouco menos de 30 segundos para acabar o primeiro tempo. Henry, dentro do pocket, mandou o passe, olha a liberdade! Touchdown, Triton! O snap veio alto, mesmo assim conseguiu ficar com a bola. O Henry conseguiu fugir do tackle, sensacional! Ele ainda se mexe pelo lado direito, tenta achar os espaços, vai pra corrida! Consegue avançar ali pra fora do campo e a... Terceira descida, Henry pro passe, mandou, recepção, quebra o primeiro tackle, tenta quebrar o segundo, na linha de 40, não chega na... Go, go, go!